Agora eu vou aqui pra esse bonecão. Yes. É nóis. Você sabe que tem pessoas que são assim, causam frege, né? Não é? Você é um. Oi. Um furor. É, você também. A gente encosta, dá choque. Choque Química bom. Boa. É, choque bom. É um barato isso. Né? Deixa eu contar uma coisa pra vocês. O lindão, o Afonso Franco, gente, eu já contei essa história aqui. Ele é um cara que foi, assim, super conhecido já na cidade de São Paulo. Foi um estilista, ainda é um estilista super renomado. Fazia vestidos de noiva, de alta sociedade, na época do Clodovil, né? Isso, áureos tempos. E é um cara super humilde, porque tem estilistas que até pelo hábito da profissão em si, acabam tendo um pouco de soberba e, enfim, até faz parte, né? E você é um cara muito humano. Acaba se perdendo, é. Não faz, não perde a origem. Não perde a origem, exatamente, é fundamental. E você hoje não é mais estilista de noivas, você tem a confecção e trabalha com as almofadas. Só com as minhas almofadas, com as minhas estampas. Hoje eu desenho só estampas e produzo, é lógico, esses produtos todos que vocês estão vendo. Aí, olha só que bacana, ele desenvolveu com a Vitrine, que depois eu vou falar, um curso para você aprender a fazer essas almofadas, que são lindas, tem esse colorido todo, então é o tipo do trabalho que vende muito bem. Vamos aprender a fazer com ele hoje, inclusive, uma peça do curso, que é a corujinha. Isso não mesmo, é? É a corujinha. Então, aprendendo com o Afonso, vocês vão entender como é fácil muito fazer fácil os trabalhinhos dele. É muito fácil, porque como você vê, são panôs que você vai recortar as peças, né? É só recortar e montar. Você manda para casa das pessoas no kit já desse jeito? Eu mando o panô. A pessoa vai ter o prazer de cortar. Aqui eu cortei, porque o gostoso, por exemplo, tem o pontilhado. O gostoso é você ir no pontilhado, cortar, desde o início você vê nascer aquela Sim. peça colorida, alegre e tal. Estampa sua? Tudo estampa minha. Desenho seu. Exatamente, desenho meu. Nós vamos começar, então, com as patinhas da coruja, que eu vou colocar direito com direito. E eu tenho essas duas marcações aqui, que vale a pena lembrar que para ficar bem certinho, nós vamos unir essas duas marcações. Para você certificar, você pode jogar contra a janela ou contra a luz, para você ver o pontilhado, porque você vai colocar pontilhado com pontilhado, onde você vai costurar sobre o pontilhado. Então, aqui nós vamos começar. Aí a gente costura aqui no pontilhado e como você vai manusear essa peça para virá-la, eu aconselho você dar um retrocesso aqui, porque você vai manusear. E bem devagarzinho você vai costurando sobre os pontilhados, porque aqui a patinha é cheia de curvas. Então você vai devagar para não ter erro. Dá para costurar a mão também, viu, Cláudia? Também, ótimo. Também, para aquelas pessoas que não têm máquina ou não gostam de costurar com máquina, dá para costurar na mão tranquilo, faz um ponto bem reforçado. E para quem não tem habilidade, nunca costurou na vida, como o kit vem mastigado, nossa, que facilidade, não? Não é? É super fácil. Porque tá tudo explicadinho, tá no pontilhado, você recortou, tem o pontilhado do corte e tem o pontilhado da costura, então não tem o que errar. E você vendo no DVD depois, você vai ver que é brincadeira. E uma delícia, né? Ah, o povo adora suas aulas. Nossa, eu vejo, né? No Face, quando você vem, um arraso. Ah, eu adoro. E elas são tão carinhosas também, todas falam comigo que viu a aula, manda beijo pra você, aquela festa. Um beijo, meninas lindas, um beijo, viu? Vira e mexe, eu entro na página do Facebook Vitrine do Artesanato, eu vejo lá que vocês colocam o meu nome, muito obrigada. É, são... Tem uma especial, Adriana Oliveira? Tem, Adriana Oliveira. Mandou um beijão, beijo, Adriana. Beijo. Ela sempre tá acompanhando. O que você está fazendo agora? Agora, depois que eu costurei, eu recorto, eu dou uns piques aqui, que são nas partes arredondadas. Essa parte da almofada qual que é? Essa é a patinha dela. A patinha. A patinha. Aí nós vamos virá-la. Tá vendo? É bom você dar o retrocesso logo no começo, porque quando você faz esse movimento, se você não der um retrocesso para reforçar a costura, abre a costura. Sempre o retrocesso, Afonso? É sempre o retrocesso. Eu aconselho porque você vai manuseá-la para virar. Então, às vezes, estoura a costura e você perde um tempinho. Então, aqui nós temos as duas patinhas.
Aí eu vou pegar a parte da barriguinha dela e vou alinhavar essa patinha, certo? Então aqui, veja bem, nós temos duas marcações aqui na parte de baixo da corujinha, onde eu vou centralizar a patinha. Então, para centralizar, eu dobro para saber o meio e coloco aqui, certo? Então, eu vou costurar a patinha nessa posição. Então, alfinetamos. Vou cortar esse excesso, porque na outra eu cortei. Ok? Então, eu vou dobrar o meio para encontrar aqui, ó. Aí eu viro onde vai ser costurada a patinha. Aqui, olha, no caso, você pode alinhavar ou deixar alfinetado aqui ou passar simplesmente uma costura bem nessa parte azul que vai segurar a patinha, que na hora que você for fechar a corujinha, a peça não sai do lugar deixando torta, entendeu? Uhum. Então aqui você só faz uma costura para segurar. Saiu a linha. Normal. Pode colocar. Olha lá, acontece isso em casa? É. A linha saiu, tá vendo, gente, na máquina? Isso. Ai, não acontece isso na acontece. TV. Acontece. Sim. É, exatamente. Então aqui nós costuramos de novo. Então aqui eu vou segurar, essa costura é só para segurar essa patinha. Na hora que eu finalizar, ela vai ficar sempre no lugar. Então, isso daqui substitui o alinhavo. Ok? Tiramos o alfinete. Então, ela está aqui pronta. Próximo passo, o que nós vamos fazer? Asinha reserva. Asinha nós vamos fazer assim. Aqui, você vai ver a cianinha. A cianinha eu alfinetei. A posição dessa cianinha é você colocá-la bem entre esse pontilhado aqui, ó. Tá vendo? Ó? Tem esse pontilhado, você vai colocar a cianinha no meio. Por quê? Porque metade fica embutida e a outra parte vai ficar pra fora, deixando mais ou menos assim. Deixando mais ou menos não, assim. Uhum. Tá? Então vai ficar essa parte pra fora. Então nós vamos alfinetar e você pode alinhavar ou costurar na máquina como eu fiz na patinha também. Para segurar a cianinha, na hora que você fechar, ela não sai do lugar. Então, vou alfinetar aqui e nós vamos costurar na máquina bem em cima onde vai essa parte vermelha. Você vai costurar bem onde está essa parte vermelha, que é a parte interna da asinha. Então, a gente vem aqui. Então aqui estou só fixando a cianinha para não sair do lugar. E olha lá, tirou o alfinete. É isso que eu estava esperando. Será que vai passar por cima? Não, pode até. Não, nesse caso eu não aconselho passar por cima. Porque ela estava numa posição ruim, entendeu? Uhum. Tem uma posição certa para você passar a costura. Perfeito. Exatamente. Ver como é que ficou. E eu vou falar do curso de almofadas criativas by Afonso Franco. Isso mesmo. Gente, essa almofada corujinha, bem como Namora Comigo, as três matrioscas em três tamanhos, mais o gato Fred
Olha o gato Fred. Olha o gato Fred. Frederico. É o Fred. É o Fred. Coíntio. E a boneca Lurdinha. A boneca Lurdinha é essa aqui? Isso. A boneca Lurdinha é essa daqui. Essa é a Gabi. Essa é a Gabi. Essa é a Lurdinha. Essa é que elas vão aprender a fazer. Mas a Gabi também a gente manda. Ai, nossa, quanta coisa que vai no kit, eu vou enlouquecer. Coisa legal. Gente, vocês vão enlouquecer. Agora vocês vão ficar doida e louca. Quer ver? Deixa eu falar com muita calma pra vocês entenderem. O Afonso, aquilo que eu falei agora há pouco, ele desenvolve. Não faça mais nada aí não, hein? Senão... O Afonso fez esse curso com a Vitrine, ensinando vocês a fazerem essas quatro almofadas que eu falei. As três matrioscas, o gato Frederico, a aula de hoje, e a boneca Lurdinha. Só que é o seguinte, o molde que ele manda pra vocês é no tamanho real e já mastigado. Então, por exemplo, a matriosca, ó, é nesse pontilhado que vocês vão recortar. Todas as almofadas... Os objetos que vão virar almofadas têm frente e costas. Então, por exemplo, ó, olha a Lurdinha aqui. Deixa eu até abrir, ó, pra vocês entenderem como é que ela chega. Porque a nossa bancada, ela é meio curtinha. Então, quero que vocês entendam como é que ela chega. Essa é a Lurdinha. Eu sumi aqui, tô aqui. As matrioscas, o fundo delas... Que cor que é, Afonso? Você lembra? É um estampado cor-de-rosa. Acho que ele não tá aí na bancada. Vai o estampado cor-de-rosa, que é o fundo. Deixa eu mostrar. Você sabe que eu sou chata. Eu quero mostrar tudo nos mínimos detalhes. A coruja, que é a aula de hoje... Ó, deixa eu até abrir. Ó, como é que ela vai chegar na casa de vocês. É só recortar. Tá vendo aqui, gente? Ó, aonde tem pique, o Afonso já colocou. É recortar... Obedecer os piques, fazer a costura, fazer o preenchimento e ser muito feliz. O gato Frederico, é porque eu não quero tirar ele daqui que eu vou desmanchar tudo. O gato Frederico tá aqui, ó. A parte da frente do gato, que essa ceninha tá bem na frente dele. A parte da frente do gato e as costas dele estão aqui. Que espetáculo! É lindo, que é? Espetáculo, tá? Bom... Entenderam os tecidos que estão chegando para fazer as quatro almofadas, as matrioscas, inclusive, nos três tons? Aí a gente manda para vocês também a cianinha. A cianinha vai na coruja. Vai na coruja e vai nas matrioscas. Tá. É matriosca ou matriosca, hein? Tanto fala. Faz. Tanto faz. Eu gosto de aprender sempre a falar direitinho. Você fala, ah, eu tô sem linha e agulha. Olha o povo da Vitrine, olha isso. Não vai ter como escapar. Não tem como. Que bom. Linha e agulha. Ô, Cláudia, na minha cidade, eu não sei se o enchimento é o mesmo que o Afonso utiliza, porque a Vitrine quer mandar pra vocês o mesmo material que as pessoas ensinam aqui, os professores. Enchimento acrílico. É enchimento pra fazer todas as almofadas. Agora, olha que máximo. Pra quem comprar... A gente tá mandando de presente, agora eu vou ter que sair da bancada, porque eu tenho que encostar a mão em tudo mesmo. A gente tá mandando mais estampas. Ó, além dessas do curso, você vai receber também a estampa pra fazer a boneca Gabi, né, Afonso? Isso. Estampa pra fazer essa matriosca menor que o Afonso falou, olha que legal. Vocês podem fazer, olha, gente, olha como ele pensou em tudo. Aqui pode ser desde um porta-óculos, é isso? Porta-óculos, porta-níquel, caneta. É, o óculos acho que não sei se caberia. Tem cabe. Uns que são pequenos, cabe? Testei. Porta-níquel, é mesmo? Uhum. Tá? Vocês vão receber mais a estampa da matriosca menor. Agora elas vão pirar a cabeça. E mais gatinhos menores. A parte da frente, a parte de trás. Olha a sugestão do Afonso. Pode virar. É, porque aqui depois é a margem de costura, né, Afonso? Isso, então ele diminui um pouquinho. Vai diminuir. Então você pode fazer um chaveiro, um sachê. O sachê. Porta-alfinete. Porta-alfinete. Pode usar até com termocolante, um pet appliqué. Um pet appliqué. Dá pra fazer um barradinho. Então, isso é presente. Luxo. Total. Então tá indo pra vocês um, dois, três, quatro, cinco... Seis. Isso, tudo presente. Além do curso, que tem as quatro almofadas, mais seis. Você faz 10 almofadas no total. 10 almofadas, vamos falar, porque aqui não é almofada, mas assim, você tem 10 elementos. Isso. Certo? O que bateu, Papai Noel, em você mais cedo?
Pois é. Rapaz, que curso, hein? Eu sou bonzinho. Eu fiz questão de mostrar para que elas entendessem. Acho que ficou bem explicado. Depois eu mostro de novo, tá? Cláudia, eu quero que me apaixone, porque é demais, gente. Não. Só não costura quem não quiser. 0800-380-2000, 0800-380-2000. É, fixo, né? Ligação do fixo gratuita, 011-3382-2000. Ou compre pela vitrine do artesanato.com.br. Sensacional! Legal, né? Luxo total. Então. Bom, nós tínhamos parado aonde? Nós tínhamos parado que eu tinha ou alinhavar ou costurar com uma costura na reta a ceninha. Eu apliquei a ceninha para não sair do lugar, então agora eu vou fechar a asa. A asa é a mesma técnica, então eu tenho essa marcação desse pique aqui, que eu vou beijar com o outro, olha, tá vendo? Olha, tem duas marcas aqui. Então, o legal para não sair tortinho é você fazer que os dois se encaixem. Aí você vem com o alfinete para segurar, tá com dúvida? Levanta contra a luz, você vai ver os pontilhados batendo, ou então você põe de frente para a janela, onde tem bastante claridade. Aí você vai conseguir exatamente ver aonde estão batendo os pontilhados. Aí você alfinetou para segurar, para não sair do lugar, você certifica se está batendo tudo bonitinho, ó, pontilhado com pontilhado. Aí você vem alfinetando. Aqui, ó. Aí você vai alfinetando, sempre lembrando das marquinhas, ok? Aí não tem erro. Aí o próximo passo é você ir para a máquina. Ou a mão também, como a Afonso explicou. Ou a mão. Dá para costurar a mão, que eu já fiz também. A mão. Fica bem legal. Você faz com uma costura bem reforçada, ponta atrás, uma linha grossa. Não estoura, não abre a costura de jeito nenhum. Aí aqui... então, eu tiro os alfinetes. E você vira a pecinha, que ela vai sorrir pra você, ó. Ó que delícia, ó. É muito gostoso. Tá vendo? Então aqui eu já tenho as duas asas prontas. Próximo passo, então, agora nós vamos costurar o corpo, a cabeça e a barriguinha da coruja. Então você vai posicionar, aqui tem essa marcação, tenho essa, eu caso aqui, então... é a posição certa da asa. Alfinetamos. Aqui nós alfinetamos também. Não tem segredo, tá vendo? Você fez mesmo um curso de muito bom gosto para as pessoas, desde aquelas que já costuram há um tempo e aquelas que querem se iniciar na costura. Sim, aqui você já pode, a mesma aquelas que não têm prática... aqui ela já pode treinar, porque isso aqui é uma brincadeira, isso aqui é básico. Que tudo vem com os piques, né? Isso que tá é bacana. Fácil, porque a costura é assim, você tem que casar sempre as marcações, que nunca vai costurar torto. Olha, gente, o mundo da costura é maravilhoso. Você sabe que eu tenho uma sobrinha que tá morando em Maceió, ela casou com um rapaz de lá. E ela aqui em São Paulo, ela começou fazendo babador infantil e sling. Ela leva que a criança legal. Dela aqui. Você não acredita que é domingo, 8h30 da manhã, nem sei se eu podia contar. A mulherada ligando na casa dela, pedindo sling. Tá vendo? Em muitas cidades no Brasil, a gente tá falando de almofada que não tem esse segmento. Não tá vendendo tem. Igual a água, não tá dando conta. É muito legal. Não dá conta, Afonso. É uma delícia, não dá conta, não. A Flutia, então... ela vai montar um espaço só de bebês, inclusive, lá. Eu comecei assim também. Eu comecei fazendo almofadinha e uma bonequinha, não sei o que, não sei o que. Quando eu vejo, eu tô dando aula, já tô com ateliê, tudo, porque a coisa vai andando de uma tal forma e tem muita procura, as pessoas gostam. Então, é assim mesmo que começa. É muito legal. Então, aqui eu costurei a coruja, estou com a frente praticamente pronta, olha. A asinha já está posicionada, as patas. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou decorar a coruja.
que eu vou decorar com a cianinha. Aí essa cianinha, ela pode ser aplicada ou à máquina ou à mão. Se você quiser fazer com aplicação manual, você pode usar uma linha contrastante aqui, fazendo um pé de galinha, um zigue-zague, ou então que nem ponto cruz, que fica em X, fica charmosíssimo também. Uhum. Eu não sei se na corujinha da mostra, eu usei, acho que ponto decorativo de máquina aí, ó, é essa mesma. Ah, é esse ponto vermelhinho, ó. Isso, aí eu usei um pontinho decorativo da máquina. A máquina, se você tem uma máquina que oferece esses pontos decorativos, viaja na maionese, gente. Normalmente, a maioria oferece nem que seja o mínimo, né? Exato, pode fazer zigue-zague também. Fica também bem bacana. Fica bem bacana. Você pode fazer com zigue-zague. Brinca com a cor da linha, né? Isso. Aí aqui. Nós alfinetamos, porque aqui nós vamos usar a máquina, tá? Eu vou fazer a máquina. Ok? Você sabe de uma coisa? É por isso que eu digo que o artesanato é um mundo muito rico, misterioso e mágico. Eu bati o olho agora nela, vendo você trabalhar com ela. Sim. E você sabe que eu enxerguei uma bolsa? Então, dá pra fazer, é verdade. Olha que legal, tá vendo? É, eu bati e falei, uma bolsa de coruja, que fica máximo. Fica linda, olha que legal, dá pra fazer mesmo. Uma bolsa, dá pra fazer, aplicar numa sacola de patchwork, fica bem bonita. Se a pessoa não quiser fazer almofada, ela faz a bolsa ou aproveita o seu molde e faz uma aplicação. Isso, isso. Vai querer comprar até dois kits pra ter mais. Exatamente. Olha, Karen, colocar numa camiseta. Colocar numa camisetinha, fica bem bacana. Pode até colocar num avental. Sim. Na parte da frente do avental, uma coruja aplicada, você entendeu? Quero ver se elas quiserem depois comprar só os moldes, porque vão comprar o kit todo. Isso. Vai ir fazendo mais e mais. É, tem aí, como? Aí tem. É? Tem. Oh, tranquilo. Por exemplo, aqui ela pode muito bem pegar essa corujinha, cortar e transferir no papel o molde. Aí ela faz como ela quiser. Também. Boa. Você entendeu? Uhum. E aí... Tem como gato. É como gato, exatamente. Veja bem, então aqui eu tenho ela pronta, a frente pronta, agora nós vamos fechar, tá vendo como é fácil? A gente conversando aqui, só faltou um chazinho. Ai, que delícia, e um bolo de cenoura. Ai, com calda de chocolate. Vixe, tudo. Maria, cabeça de gordo nós, né? Não é? E aí a gente brincando, a gente faz a corujinha, aqui com maior alegria. Aqui eu tenho duas marcações, o que seriam essas marcações aqui? Tá vendo, ó? Essas duas marcações, tá vendo? Uhum. É onde eu vou costurar. Então eu vou sobrepor aqui as costas, certo? E aqui tem a marcação nas costas também. Então eu vou coincidir e vou deixar isso como abertura para colocar a fibra acrílica, entendeu? Então eu vou alfinetar aqui, casando direitinho os pontilhados. Aí, depois de pronta, a corujinha segura ela, que senão ela vai voar. Mas essa é boazinha, ela vai ficar com você. Do jeito que a pessoa quiser, né? Exatamente. Com as opções que demos. É, tem gente que gosta de fazer, por exemplo, a corujinha como porta... controle remoto. Ah, é? É, dá pra fazer aqui na frente um bolsinho, você coloca um tecidinho assim, bem que coordena, que fica bem patchwork. Ah, dá pra você fazer. Legal, que bacana. Ou então você pode fazer pezinho de porta. Com a cor... Olha, mais uma opção. Mais uma opção. E aí qual seria o enchimento? O enchimento você pode colocar ou pedrinha de aquário, ou você coloca areia mesmo. Aí antes de colocar areia, deixa ela bem sequinha pra não criar fungo. E põe dentro de um saquinho, põe, né? Põe dentro de um saquinho plástico, fecha bem e coloca na parte de baixo. Você coloca 50% de areia e 50% de enchimento. Entendi. Entendeu? Uhum. Então você, pra ela ficar bem pesadinha, enfeitar a sua porta. Espanta mal olhado também. Importante. Muito. Tá vendo? Eu estou fechando a nossa corujinha. Você põe as patinhas pra dentro.
e vai costurando bem aonde está o pontilhado. Com a iluminação da máquina ou com uma boa iluminação da sua sala, você vai enxergar esse pontilhado que vai ser o seu guia para você costurar. Mas não tem segredo, é um pezinho de máquina que ela já está costurando no lugar certo. Aí você costurou, você vai desvirar a coruja, desvirou a coruja bonitinha, aí aqui está a abertura. Pode ser qualquer lugar de abertura ou tem um lugar certo? Pode ser qualquer lugar. Como ela tem aqui, olha, um espaço pequeno, nas partes arredondadas eu aconselho não deixar a abertura, porque na hora que você fechar, você deforma. Ela não vai ficar redondinha, entendeu? Então você pode deixar aqui em cima da cabeça também. Partes retas. Partes retas, você ótimo. Deixa a abertura, entendeu? Uhum. Que fica mais fácil. Eu aqui escolhi na lateral, porque sempre ele vai ficar embutido, ninguém vai ver. Porque nem todo mundo sabe fazer aquele ponto invisível como deveria ser. Mas isso não é... Fica à vontade, você entendeu? Entendi. Desde que você faça os seus pontinhos. Para encher, então nós colocamos a fibra acrílica e nós vamos abrir um pouco a fibra assim para ela ficar fofinha. Você coloca pouquinho na orelha primeiro. Então nós vamos encher a orelha aqui primeiro e você vai com palito levando lá na ponta com esse pouquinho. Esse é o segredinho para quando você encher a sua corujinha não ficar toda cheia e a orelha murcha. Começar na orelha. Começa da orelha. São macetes que você ensina, né? A gente pensa isso. Que é só ir enchendo, não. Tem toda uma técnica. Tem gente que só enche, não abre a fibra, fica toda empelotada, você gasta mais fibras, você entendeu? Uhum. Então é bobagem, é desperdício de material. Então aqui eu já enchi as orelhinhas, olha. Eu já enchi as orelhinhas e já posso começar sempre abrindo de pouco e introduzindo nessa abertura aqui. Aí você vai enchendo, enchendo, enchendo e você vai vendo a corujinha ficar pronta. Começa por cima e vem descendo com ela, é isso? Tanto faz. Tanto faz. Tanto faz. Aqui eu comecei na cabecinha. Então aqui eu já tenho ela toda cheia. Como você vê, ela tá uniforme, porque você tem que abrir a fibra, a orelhinha tá cheia e vamos fechar com pontos invisíveis aqui, ó. Aí na abertura você vem e faz isso aqui, ó. Segura, puxa, para não criar preguinha nessa costura, entendeu? Para ela ficar uniforme. Aí você vem. Não é divertido? Uma delícia! É gostoso, é rapidinho. Gente, quem tá em casa falou, Cláudia, que aula e tanto! É uma delícia. Você tem a possibilidade de rever essa aula e assistir quantas vezes você quiser no DVD do Afonso Franco, mas não é apenas a almofada corujinha, são quatro almofadas bárbaras. A gente fala de almofada, que é a proposta do DVD, almofadas criativas, mas já virou avental, virou bolsa, não é? Camiseta, estampa, então vamos lá. Olha tudo que você vai receber. A estampa da boneca Lurdinha. Ó, vamos abrir novamente. Essa é a Lurdinha, que você pode fazer articulada para ela ficar sentada. Isso. Ou você deixa ela inteirinha para ficar em pé, para você pendurar. Ou você faz uma costurinha na perna para ela ficar sentada. Que você ensina aqui muito bem, por sinal. Isso. Os moldes das matrioscas, que são três. Olha, a produção mostrou para mim, ó. O fundo da matriosca, o tecido vai também. Porque a frente da matriosquinha tá aqui. E aqui tá o fundo, tá bom? Uma composição de um bom gosto, né? Tem que ser de um estilista mesmo, meu Deus. Metido. A coruja, a nossa linda de hoje, com piques e tudo, tudo tem os piques. Aí aqui na bancada, o gato Frederico maravilhoso, gente. O gato Frederico, olha que coisa mais linda. Aquela sua amiga que adora gato. Você já imaginou? Ela vai fazer aniversário. Se chegar na casa da amiga com essa almofada, ela desmaia. É mesmo, muita gente gosta. Eu presenteio às vezes os meus gatos, assim. Nossa senhora. Meu povo,
Vai, Cianinha. Linha e agulha e o enchimento acrílico. Ó, aqui nós temos 4 almofadas, que na verdade as matrioscas são compostas por 3, né? Então tem mais de 4. Pra você que ligar e comprar, vamos lembrar os presentes? Mais almofadas pra vocês, ó. A matriosca menor, que pode ser o porta-óculos, porta-níquel, pra você levar a escovinha de dente pro trabalho, o que você quiser. Vai também o molde da boneca, essa é a Gabi, muito linda, tem até corujinha estampada. E recebe ainda, olha, 4 moldes, frente e verso, dos gatinhos, que podem virar sachê, chaveiro, porta-agulha, enfim. Aí você dá a utilidade que lhe for mais necessária ou que você gostar mais. Ou que o seu cliente, o seu amigo, o seu parente gostar mais, com certeza. Olha, impecável, para bater palmas para esse kit que tá lindo. Você que já costura vai amar. Você que não costura ainda, é um segmento pra lá de rentável, tá mastigado. Obrigado para vocês, tudo no passo a passo com os Pix, com a estampa, olha, lindo. 0800-380-2000 para você ligar e comprar, telefone fixo de todo o Brasil, 011-3382-2000, que é telefone do celular, ok, o Grande São Paulo, ou compre pela vitrine do artesanato.com.br. Aí, deixa eu só fazer uma coisa, as bonecas Lourdinha e Gabi, que nós dissemos, ó, aqui elas estão articuladas, né? Mas se você não, Afonso, explica, né? Você pode deixar sem essa parte aqui... É, sem essa costura, ela fica em pezinho, durinha. Tá. Fala, meu querido, você queria falar alguma coisa, diga. Eu quero mandar um beijo pra todo mundo que assiste a gente, que todo mundo passa umas mensagens com carinho, manda beijão pra você. Você é muito bom. E avisar também que nós temos aula lá no Ateliê Sereníssima. No Ateliê Sereníssima. Olha as almofadas, outros trabalhos. Só cuidado para não ficar na frente. Vem pra cá, moço. Olha que coisa linda. Aquela de pássaro também, gente. É show, não é? Meu Deus, Afonso, você é o cara. Obrigado, meu amor. As câmeras são também, porque são rápidos. Obrigado. Que é uma coisa de louco. Vai ficando por aqui. Muitas costuras lindas, bons artesanatos. Sucesso. Um coração de amor. Fiquem com Deus. Beijos. Beijo, meu amor. E do nosso carinho sempre. Sempre. Fiquem em paz.